Command Center, uma app que ajuda o combate aos incêndios e ainda apela à segurança dos bombeiros. Vamos ver um simples esquema para perceber a ideia. Este é o esquema. Temos uma parte do lado do incêndio e outra parte do lado do quartel dos bombeiros. No centro, um servidor que irá processar todos os dados e armazená-los. Os privilégios serão diferentes para os seus utilizadores. Enquanto o comandante seleciona áreas de risco, o bombeiro será apenas notificado no seu smartphone. A app terá um interface deste género. Este está ainda muito pouco desenvolvido. O final será muito mais apelativo. Pretendemos um maior controle dos incêndios de uma forma mais digital e mais fácil. Esperemos que a ideia seja agradável e que ajude no combate aos incêndios futuramente.